Manda que o pai é o escudo tanque aqui, filho. Pode mandar. Manda. Aí, ó, tô ileso, mano. Então. Tô ileso. Toma! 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 Que isso, cara? Que isso? Que é isso? Quem diria que é difícil dirigir numa região que só tem pedra? O cara tá derrapando, meu carro. A vida é mortal do carro, velho. Max, teremos que descer aqui, Max. Por favor, não caia igual um boss lá embaixo. Burro! A sua sorte é que eu não tenho munição, meu querido. Ainda bem. E o seu azar que eu acabei de pegar. Então. Barabá, bom. Opa. Olá, tudo bem? Nossa! Caralho, velho, eu realmente não achava que ia ser tão potente. That's what she said. O cara que ele quebrou o braço continua lutando, com o braço quebrado. Embora não pareça que esteja quebrado. Eu achei que aqui ia dar o mesmo caminho, mas tem um caminho pra trás pra eles. Ai, meu Deus do céu, matei! Não! Tá, a gente vai ter que fazer aqui de baixo mesmo, gente. Pode ser que eu morra nessa brincadeira aqui. Mas se der certo, eu quero agradecer a todos pela paciência, tá? Vamos lá. 3... 2... 1... Release the Kraken! Lindo! Caralho, foi muito lindo, velho! Deve ser aqui, ó. Nesse outro portão. Mandei um código. Código Morse ali que nem saiu o som. Que isso, bicho? Que isso? Que isso? Eita! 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 Olé! Volta pra lá. Não vai subir, não. Não. Volta pra lá. Não vai subir, não. Não. Volta pra lá. Volta pra lá. Aqui tem um espantalho. Oh meu Deus, oh meu Deus, oh meu Deus, oh meu Deus, não! O carro já era, o carro já era! Burro! Milionário. O multimilionário aqui é ter nada, né? Porque ninguém usa o dinheiro mais. Olá, tudo bem? Eita, caralho! O cara não contava com essa, velho. Ele não contava que eu tinha poderes sobrenaturais que eu saio voando. Vamos lá, vamos time. Vamos time. Vamos time. Vamos time. É agora. É agora. É agora. Dungjão, pulou. Pulou de novo. Pulou de novo. Pulou de novo. Não. Não, esse pombo não vai pegar. Ele não vai pegar. Tá muito alto. Tá muito alto. Mano, eu peguei. Eu peguei. Eu peguei. Eu peguei. Yes! Yes! Ah!
Aí trollou, chegou os full troll, já era. Duas vitórias até meia-noite, caralho, eu falei, mano. Ô, respeito o lutador, velho. Respeito o lutador, velho. O cara tem 37 anos de curso, velho. Olha essas pernas, velho. Perna malhada, caralho. Ô, mano. Easy peasy, caralho. Ô. Aí, última. Que isso? Eu apertei pra desarmar, mano. Ô, mano. Burro! Como que você... Que isso? Eu achei... Que é isso? É um milagre da ciência! Eu achei a fazenda de... De Kami Crazy, velho. Olha isso! Eles nascem... Caralho, velho! Socorro! O que tá acontecendo? Socorro! Preciso de ajuda! O que tá acontecendo? Vocês vão o paraíso? Ai, meu Deus! Eles não param de nascer! Eu estou no limbo! Isso! Nossa, olha que lixo de ser humano! O cara me empurrando! Vem cá, vem! Seu lixo humano! Vem! Como é que eu empurro você? Omae wa mou shindeiru. Nani? Os trolls meio confusos aqui. Isso aqui, ó. O que eu tava fazendo mesmo? Eu tava perseguindo alguém, né? Não sei. Eu bati no chão aqui, eu tô puto que eu esqueci, velho. Pô, minha memória de troll é uma bosta, velho. Eu não lembro o que eu tava fazendo, velho. Passou um cara aqui, eu tô me babando tudo aqui, ó. Esqueci o babador de casa, coceira na bunda aqui, ó. Coceira na bunda, foda, velho. Essa tanga suja aqui, nem lavei, velho. Mas o que a gente tava fazendo mesmo? Então. Acho que eu vou pra lá agora. Eu não sei. Eu vou pra lá. Tchau, gente. Eita. Pera, o pudim tava morto então? Foi no corredor, a batata tava logo embaixo. Calma aí, vocês puxaram a vocação já? Puxa sozinho, na verdade. Pra mim ele tava no Mano, não tá aparecendo pra minha... Não tá aparecendo pra minha voz. É que quem é impostor não aparece pra votar. Você vai ter que o quê? Viu, André? Então vamos em quem? Ô, André, quem é impostor não aparece pra votar. Então tá bom. Não sabia. O Matheus não saiu de perto de nós. Minha suspeita é do Ifrit então... ainda, velho. Então eu acho que foi o Ifrit, vai Ifrit mesmo. Que porra, morra. Essa? Ó, a Lua tava perto do corpo, eu acho que eu vou nela. Mano, ela tava bem baixo. Beleza, eu vou mutar aqui. Por quê? Você já vai entender. Você já vai entender. Não, não deixa fugir não. Afizanga, ô Zanga, o cara fugiu na sua frente, velho. Como o cara fugiu se ele tava preso na parede, velho? A gente pode ir atrás dele? Então vamos atrás dele. Tem! Chaza, caralho! Esse foi o final mais heróico de missão que eu já vi, velho. Ó! Puta merda, velho! A vitória só foi obtida porque eu caí igual um pastel no chão, velho. Nossa, presta atenção, cara. Ó. Que isso? Tá jogando Splinter Cell, capitão? Então, tô te treinando. O que, mano? Metal Gear, pô. Ó, deixa o bobo correr. Ó,
Vai dar muita merda. Oh. Ai, caralho. Eu pego o machado do Guto aqui. Faz silêncio, caralho. Faz silêncio. Passei, filho da puta, passei. Nossa, vocês me devem a vida de vocês, eu só falo isso. O cara tá pegando fogo na gente. Macaco! Vai embora, vai embora. Puta que pariu, mouse. Macaco! Macaco! O cara tá gritando macaco, velho. Pois não. Falou, meu querido. Abraço, hein. Vai embora, Matheus. Perdemos o mapa. Inimigo. Pai tem granada, pai tem granada. Fogo no buraco. Mano, a granada bateu na nuca do Cole e voltou, velho. A granada bateu na nuca do Cole e voltou. Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Fogo no buraco! Não, filho da puta. Karen Thomas, mate o Nicholas. Karen Thomas. Eu vi. Ela apareceu. Eu vi. Ela matou o Nicholas. Ei, tem problema aí na porta da casa que você não consegue passar? Tem. Última vez que eu passei daqui eu tive um... Então vai, a gente precisa da foto, vai, passa aí. Como é que funcionou? Olha lá, é agora. Ali. Funcionou pra caralho, velho. Cadê, velho? Ai, velho. Se tivesse planejado, eu tinha saído tão bem, mano. Ai, mano, que alguém clipa, por favor, velho. Por que que eu tô ouvindo o coração se eu nem tô lá dentro? Mata alguém. E aí? Morreu, olha lá. Olha o negócio que... Uf. Olha os bugs de áudio do jogo, mano. Uf. Uf. Parece um cachorro, velho. Uf. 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 Cadê? Nice! Oi, meu chapa. Muito bom, velho. Você que lançou um jogo desse tipo, o nome é Occult Day. Foi dar uma olhada. É multiplayer? Oi, meu chapa. Ah, sai daí, cara. Eu não acredito, mano. Eu não acredito, cara, que você caiu nessa, mano. Quero ver. Nossa, que colchão duro. É aqui que tá a Loli do porão que tá gemendo aí, que vocês não estão ouvindo? Puta que pariu. Essa daqui? É, isso aí, mano. Certeza que dormi aqui, velho. Certeza que dormi aqui, velho. Cadê a geladeira aqui, ó? Será? Deixa eu ver. Ih, parece que tá mesmo, hein? Tá mesmo. Vai se fuder. Tô no Boys Locker's Room, tem que cantar. Oh. Tem que mandar o tema do Halo, né, velho? Sempre que você entra no vestuário masculino. Oi, meu chapa. Caralho, velho! Que susto, filho da puta! Papai! Fênix! Fênix! Fênix espada de Kane!
Vem, vem, vem. Vem como? Vem como? Na fúria. Sai da frente, Satanás! Eita freus! Meu Deus, velho, eu criei um monstro. Está interessante, porque eu quero esse item, mas tem dois de vocês. Mas seria uma pena se alguém tivesse uma Firebolt. Chegou. A cordialidade online, né, velho? Que tem que ter. Meu bom, passa a terceira evidência pra nós e ninguém se machuca. Não, nada aqui. Ai, caralho, que susto! Ah, toma no cu, parça! Essa foi foda! Finalmente! Os horror da Niaja já tá vindo como? Putaço aqui, velho. Calma aí. Ogro roedor mutante é bom matar. Esse aqui também. Esse aqui. Esse daqui. Nossa caçadora atira no horror da Niaja. E vamos dar ali. Tá pouco susto, velho! Caralho, velho! Meu Deus do céu, mano. Simplesmente perfeito. Rastiado. Ataca aí agora. Não. Eu não aguento mais esse jogo me responder, mano. Ataca aí agora. Não. Bem, vou pegar esse negócio aqui, tá? Fica de boa aí. Não. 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 Não faça isso, rapaz. Não faça isso. Não. Parou. Não faço fazer isso com você, cara. É, olha o que você me fez fazer. Olha o que você me fez fazer. Você acha isso bonito? É, virou até poeira. Mostre sua presença. Nancy Jackson. Mostre sua presença. Ih, chegou o hipertenso aí. O nome. Oi, meu chefe. Eita porra, cara, você viu? Só eu vi isso. Mas eu ouvi. Nancy Jackson. Maluco, ela, ela te deu uma sarrada a 200 km por hora, velho. E ela sumiu. Subindo. Subindo. Descendo. O que eu achei aqui? Qual parte dele que ainda tá inteira? Peraí que tá caindo o High Solar, Hyper Beam, lá como vocês querem chamar. O braço direito. Puta, como é que eu acertei o braço direito? Nem fudendo que eu acertei. É. Impossível de acertar. Não para quieto esse braço, velho? Parece um adolescente de 15 anos. Ou até menos. Vai, ogro. Você consegue, cara. Eita porra. Eita. Calma, cara, vai dar tudo certo. Confia, confia. Puta que pariu, hein. Vamos pra recuperar. Três tapas para recuperar. Boa. Ai, meu Deus do céu. Me derrubaram aqui! Eu também. Calma, o spawn também, também tava lá embaixo. Rapaz. Eu espero que tenha salvado depois do confronto, porque eu esqueci da armadilha aqui, velho. Deixa eu ver uma arma OP aqui. Chegarei ao final dessa torre maldita do jeito que entrei. Sem memórias? Morto.
você viu que aconteceu? Essa foi boa, né? Me derrubaram aqui, ó! Ah! Tropecei aqui. Ah, o cara morri, parecia o cara no chão, velho. Tomei um assusto, velho. Mas eu não vou ter foco pra chegar agora. Vou ter que comprar uma raiz dourada, usar aqui. Nico, já usou o item que dá dano físico permanente? Já, valeu. Valeu nada, 70, pode pagar. Você que me deu, eu não pedi nada. Estratégia, gaste uma raiz dourada, enche o foco, gaste fogo pra chegar no lugar. Gaste todo o fogo pra chegar no lugar. Chega no lugar, pega o item que você gastou. Você pode pensar que você comprou um e levou dois. Ultra Stonks, velho. Ótimo ponto de pesca. Pesca aí então. Nossa, a gente não sabe pescar nada, hein, velho. Oi, meu chapa. Pescamos o Kraken. Parabéns aos pescadores. Jota, é hora da sua vingança. É 96, Maciota. Você vai estigar sua arma nova. Maciota, se adaptando ao seu corpo novo, mas com sua mente intacta. Como o Robocop foi? Ele atira no inimigo com 96% de chance e... Nossa senhora! É muito ignorância esse bicho, é muito bom. Vai chamar o carrinho. É, o carrinho é o cachorro. Cara, eu tomei um puta susto com esse carro, velho. Eu acho que é mesmo. O que a gente faz? Bata, chuta? Como é que faz? Só tem... é abrir e passar. Abre. Abre essa porra, level 4, velho. Tá bom. Oi, meu chapa. Nossa senhora, que menino que é esse, velho? Caralho, parceiro. Level 4? Level 10, a caverna. Como que isso aqui é level 4, velho? Boa. Dá licença. Por enquanto tudo tranquilo, velho. Eita porra, velho! Nossa senhora, velho! De novo, velho! Não, de novo não, velho! De novo, velho! Tô meio susto dessa porra desse jogo, velho! Caralho, logo um trem passou aqui, velho! Nossa, fodeu. Meu Deus, velho. Caraca. Passei aquático, foda-se. Ainda bem que eu não tava nesse carro aí, velho. Tem buzina, não? Nossa. Caralho, que susto, velho. Não acredito. Nossa. Nisso, velho. Você tem flechinha, área? Joga uma flechinha. Eu tenho, só que é 7 de dano. É tudo que a gente precisa pra matar ele. E você vai dar crit pra matar os dois. Atira a flecha no campo. Nossa! Pega esse coat, clipa esse coat. Zanguinho. Zanguinho. Você, Zanguinho, pereceu para esta besta. Pela primeira vez. Você jurou vingança a ela. Você jurou vingança que voltaria um dia para finalizá-la e acertá-la em cheio em seu olho. Você não dormiu. Você ficou dias sem comer e beber. Nadou até a costa em busca de um novo grupo para te sustentar. E agora, Zanguinho, esse é para o que você viveu até hoje, Zanguinho. Se você matar este Kraken, a história de sua vida estará completa. E nada, nada pode te matar. Zanguinho, é com você, garoto. Vai, Zanguinho, todo o Brasil com você. Nossa senhora! Yes! Nossa, deu tempo. Nossa, deu pra chegar, velho.
Ai, meu Deus do céu, segura coração! What the fuck? E essa, senhores, é a bomba nuclear. Gordo. Chupa essa, filha da puta! Lambe esse tronco inteiro. Ah, garotinho. Atacar e apertar Q? Ele finta? É, pra caetar os outros caras. O cara tá matando a viola aqui, velho. Eu vou morrer pro cara da viola, gente. Que vergonha, vou desinstalar o jogo. Ah, o Qzinho fica bem mais fácil, cara. Vou desinstalar o jogo, o cara da viola vai me matar. Você é vergonha da profissão! Não é esse? Tô indo aí, fi. Só vem então. Só vem aqui, cara. Deixa eu colocar outro cara. Aí, não deu muito certo. É, ele vem aqui lhe fazendo um convite do Zoom Jozang pra jogar Invasion no Warband. É um modo PVM, estilo tudo de horda, não conheço. Os caras são outra de peito, esse filho. Só tem do nessa porra. Nossa, os caras são muito bons, velho. Esse Vanguard é pra trás. Nossa, cara. Nossa, morri. Tem o Capitão América aqui, velho. Não tem o Capitão América? O cara arremessando o escudo aqui, velho. Que isso? Soler? O que você tá fazendo, Soler? What? Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious. What? O cara chegou, mandou um T-pose, praise the sun e foi embora? Beleza, mano. Beleza. Obrigado, Soler. Você é um amor de pessoa, mano. Precisamos eliminar essa ameaça iminente. Calma aí. Todos os morteiros. Todos os morteiros. Emergência. Emergência. Atirem aqui. O T-Pose Man está nos ameaçando. Cadê morteiros? Vamos, vamos, morteiros. Isso, vai. Matem ele. Meu Deus, ele é muito forte. Meu Deus. É impossível matar ele, gente. Estamos condenados. Caralho, parceiro. Caralho, mano. Porra, hein, Abess? Ó! Olho no lance! Caraca! Ah! Caralho, que artilheiro, velho! Vai pro general! Me dá teu general aí! Vamos. Meu embora. Deus, o barco foi com tudo. Meu Deus. Calma, barco, gente, barco, calma. Barco. Volta, volta, volta. Cara, você fez os caras. Você fez os caras esperarem por 10 anos pra invadir essa cidade. Você não quer que eles vão tarado pro negócio? Cara, esse cara foi fuduraço na praia, velho. Toma, toma. Toma, foi, não foi, errou, tomou, errou, desviou,
Eita, tá um dos caras aqui em cima? É, tem dois assistindo e dois brigando. Vai, vai, pega ele. Vai, chupa. Com certeza os caras de trás estão falando, sabe o quê? Não sou pago pra isso. Ih, eita, tomou na cara. Defendeu. Meu Deus, épico. Porra, nossa! Caralho, velho! Eu não tô nem olhando o resto da batalha, quero ver isso aqui, velho. Pô, se alguém morrer aí, eu não ligo, não. Vambora. Na perna esquerda! Ele tá parado! Cara, o outro chutou e morreu. Pegou tétano. Ele levantou, um milagre! Zanjão Buena, sim, Zanjão Buena.